Boa noite, segunda-feira, 17 de março de 2014, mais um TV Com Debate aqui na sua TV Com. Lembrando que esse programa vai ao ar de segunda a sexta, das 19 às 20 horas, com reprise ou reapresentação às 2h30 da manhã, né? Hoje eu tenho a grata satisfação de contar com o nosso comentarista aqui, cirurgião dentista, João Domingos Neto. Boa noite, João Domingos Neto. É um prazer ter mais uma vez você nessa bancada. Hoje que eu te trouxe para minha bancada aqui, hein? Boa O João noite. Domingos vem na terça, mas eu falei, não, traz o João Domingos para segunda aqui. Boa noite, Filete. Boa noite, senhores telespectadores. Mais uma vez, uma satisfação poder estar participando do programa, juntamente com o Dr. Rafael. E espero que possamos fazer um programa que atenda a todos os interesses dos nossos telespectadores. E à minha direita, à esquerda de você na tela, o também conhecido advogado aqui, comentarista da casa, Dr. Rafael Vita Costa. Boa noite, Rafael. Boa noite, Filete. Boa noite, doutor João Domingos. Todos os telespectadores da TV Com. É sempre um prazer estar aqui podendo discutir os problemas da nossa cidade, da nossa região, nesse programa com tamanha audiência e esperar a participação de todos aí, que é essencial para o bom andamento do programa. Aproveitando o gancho do Daniel aí, 3014-2341 na tela, 3014-2341. E você aí da Venezuela, outro dia, tem uma participação de uma venezuelana aqui, você da Bahia, você do Guarujá, você de São Vicente, que é o nosso programa, São Vicente Praia Grande, no canal 11 ou no 18 analógico. Mas para você de outra região, www.tvcomsantos.com, né? Então você pode acompanhar o programa às 7 horas da noite ou às 2h30 da manhã, no tempo real. João Domingos, você acertou outro dia aqui numa sexta-feira? Eu não me lembro se sexta-feira, quarta foi dia 12, 11, 10, 9, 8, acho que dia 7 que você fez o programa comigo aqui, ou dia 6, né? Foi quarta-feira de cinzas. Isso. Então foi dia 5, né? Foi dia. Foi quarta-feira de cinzas. Você fez o programa comigo aqui e relatou do canal 1 que tinha uma empilhadeira lá, uma limpando o canal 1, que precisa ser limpo, os canais precisam ser limpos mesmo, mas que estava de uma certa maneira judiando da ciclovia, né? Então era um carro grande, né? Uma máquina grande, estava destruindo a ciclovia. E você relatou aqui que primeiro é o pedestre, depois é o ciclista, depois é o motoqueiro, depois é o veículo, depois é o ônibus, assim por diante. O menor tem mais, no trânsito, ele tem mais, vamos dizer assim, teria que ser mais respeitado, né? Se você está numa rua, o pedestre geralmente você tem que dar uma preferência para o pedestre e tal. Então, obrigando o ciclista a ir para o meio da rua, né? Já que estava ocupando a ciclovia, né? E aí você chegou a dizer se não poderia ter um carro que de fora do canal pudesse fazer essa limpeza, ou mesmo até dentro do canal, uma invenção moderna, né, tal. E a Tribuna, o Jornal Tribuna de Santos, um abraço pessoal da Tribuna, relatou o diário também no dia 12, né? Então a gente fica contente, logicamente, que a televisão tem que ser mais ágil que o jornal, né? Mas o jornal de um porte da Tribuna de 120 anos aí. E a TV Com, por seu intermédio, noticiou no dia seguinte, né? Com fotos e tudo. Não sei se o Vitor tem as fotos aí, mas com fotos aquele episódio lá do Canal 1, né? Então eu queria parabenizar você porque essa notícia foi notícia na cidade, nos jornais, depois de uns 3, 4 dias, né? Parabéns à TV Com, né? Porque ela está prestando serviços à nossa comunidade e divulgando o fato que estava acontecendo naquele momento lá no Canal 1, né? Felizmente, o serviço que estava sendo executado com aquela máquina parou. Não está mais sendo executado. Era um trator de esteira, vocês vejam, que quebrou, danificou toda a O ciclovia, o prejuízo ficou lá, jardim. né, doutor? O Hã? prejuízo ficou Então, lá, o prejuízo do quem vai município, pagar né? esse prejuízo, né? Mas, infelizmente, o serviço parou. Mas, felizmente, para a nossa população, para a nossa cidade, não vai continuar havendo esse dano que estava causando ao nosso bolso, porque nós é que vamos acabar pagando prejuízo de uma ciclovia que foi inaugurada o quê? Há um ano e pouco. Um ano e pouco foi inaugurada essa ciclovia. Já arrebentaram tudo lá. As pessoas reclamam, Agora, está aquela questão do que, por exemplo, vem lá, põe um asfaltamento, né? Aí quando o asfalto é de boa qualidade, vem o gás, quebra. Depois a Sabesp tem que quebrar. Aí todo mundo quebra e depois aí deixa
o tampão um pouco para cima, como deixaram na época das pessoas, depois corrigiram. Aí, quer dizer, então, na verdade, nós temos que fazer um trabalho, é difícil, a gente sabe que é difícil, mas, de repente, com o tempo, já que modernizar, fazer um cabeamento único, né? Porque já pensou, se todo mundo for abrir, fica com aquele dente. Se eu fizer uma obturação na frente, atrás, chega uma hora que não tem mais dente para se obturar, né? Então, só tipo, tem assim, obturação. Só tem obturação, né? Então, assim, você pode mexer, mas você fala pro cara, ó, a obturação tá grande aqui, toma cuidado com esse dente aqui, porque não tem mais onde tirar, né? Você vai ter que pôr uma prótese. Então, é realmente assim, a pessoa fica reclama, né? Porque, assim, não existe uma em certos... Não existe uma, por exemplo, a CPFL está cortando árvore. Eles não conversam, as empresas públicas e privadas não conversam entre si, né? Isso, né? Isso infelizmente, ainda é uma cultura que o Brasil e o brasileiro tem de fazer as coisas muitas vezes atropeladamente, e aí acaba que resulta nisso. Ou seja, quantas vezes... Um exemplo, e a crítica não é direcionada ao VLT, mas quantas vezes a ciclovia da Francisco Glicério tiraram de um lado, botaram para o outro, botaram do outro, tiraram para esse. Então, isso acontece muitas vezes. Não, o VLT não tem culpa. E agora mas vai, é um exemplo. E agora vai acontecer mais uma vez. Exatamente. Então, normalmente você... Esperando que seja a última, você, né? Tem uma escola, a prefeitura vai lá, constrói o muro. Daqui a 5 meses tem que derrubar o muro porque vai... Ou seja, falta planejamento. Isso é uma cultura nossa, que é uma cultura depreciativa, né? A CPFL está fazendo poda de árvores, né? Tudo bem, tem que fazer e tal. Mas aí eles não sabem fazer direito, conforme o Nelson mostrou aqui no programa, né? O que acontece? Eles não fazem direito. Pô, será que nós temos aqui agrônomos competentes na prefeitura? Eu elogiei. Será que não podia a CPFL ligar e contactar com os agrônomos da prefeitura, estagiários? Pô, como é que nós fazemos a poda dessa árvore aqui? Ah, é assim, assim, assim. Corta, essa época não é certa de cortar, é aquela ali. Não, mas isso é corte de emergência. Então, como é que vai ficar? Não vai ficar tão ruim? Bom, a poda tem que ser em agosto, mas para fazer em fevereiro, para não deixar tão ruim, tem que fazer só nos galhos, só nos brotos. Existe uma técnica. E além dos transtornos, além de ter na árvore toda, quer dizer, a CPF não tem culpa porque não tem técnica, nem a prefeitura. Mas por que não se conversa essas duas empresas? É tão difícil chegar e conversar para que haja uma união quando for fazer esse tipo de problema. Não é uma coisa que ninguém está errando, mas ninguém está acertando também, né? E além dos transtornos, tem a questão do dinheiro, né? Quanto você vai mexer 3 vezes na mesma coisa, você vai disponibilizar dinheiro público 3 vezes, sendo que se houvesse um planejamento, uma conversa entre os responsáveis pelo projeto, pela obra, isso ocorreria de uma vez só. É só você imaginar numa empresa particular, qualquer investimento que a empresa vai fazer, existe todo um planejamento, ou seja, porque você não vai disponibilizar do teu caixa uma certa quantia para depois, posteriormente, ter que disponibilizar de novo. E isso tem que acontecer no poder público também. O que você acha aí, João Domingos, essa questão? Olha, aí? Você me permite, eu vou voltar um pouquinho ao tema do Canal 1. Eu queria só complementar, se você me permitir. Lógico, o programa é o seguinte. Há males que vêm para bens. Isso foi o que aconteceu lá no Canal 1. Essa máquina aí mostrou a incompetência e a falta de visão dos iluminados da prefeitura. Por quê? Porque não tem cabimento colocar uma máquina daquelas para destruir tudo que foi feito recentemente. Não tem cabimento. Essa máquina não devia ser nem ter sido colocada lá. Talvez ela não sirva nem para isso. Nada. Foi só adaptada então, ali, né? Está na hora, veja bem, os canais já têm 100 anos. Fazer uma máquina para o canal. Você faz uma máquina para limpar o canal, essa limpeza tem que ser constante. Tipo uma retificadeira que já veio do canal. Tem que dar uma solução. Lógico. A prefeitura tem um monte de engenheiro. Aí não tem que, não somos depois, nós que temos que ver. Tem mais uma outra. Alguém lá dentro tem que ver, né? No Canadá tem gelo no você vai em Quebec, você vai em Montreal, tem gelo no telhado das casas todas. O cara vai lá às 6 horas da manhã com uma retro, joga sal, joga... Quando é 8 horas, a cidade está pronta. Pô, é muito mais difícil que limpar um canal uma vez por mês. Depois tem todo dia, a gente tira... Entendeu? Depois tem uma coisa. Aqui nós temos faculdade de engenharia, faculdade de tecnologia, tem uma série tem uma série de universidades. E tem eventos premiados aqui em Santos, então, tudo. Eu não entendo alguém há de ter uma solução. Por que não se encontra uma solução com técnica para fazer um serviço desse sem que danifique e cause prejuízos ao erário público?
Aí agora, o pessoal da Universidade de Engenharia, ó, tecnologia, fazer uma retroescavadeira quente no canal, uma máquina que vai coletando, uma draga. Entendeu? Isso aí dá até para você, por exemplo, vai servir para limpar pequenos riozinhos, pequenos açudes, né? Lógico. Tipo, então é uma coisa que pode ser pensada aí, pode ser um grande invento aí para o futuro, com certeza. Não sei se já não existe, né? Mas, entendeu? O que não pode é descobrir um santo para cobrir o outro. Né? Lógico. Agora, em relação à falta de sintonia entre as diversas empresas prestadoras de serviço no município, eu estou inteiramente de acordo com o doutor Rafael. Falta comunicação e falta planejamento. Talvez nem exista a comunicação. Nem falta, não existe. Principalmente o planejamento. A hora que houver um planejamento, a ciclovia, por exemplo, da Francisco Glicério, ela não teria sido feita e refeita 3 ou 4 vezes. E, Jornalista, aqui o programa dos comentaristas. O apresentador está aqui para tentar mediar. Mas o que vocês quiserem falar, está às ordens aqui. E você fala o que você quiser e na maneira que você quiser, viu? Porque não precisa se reportar para mim, não. Aqui você Felizmente, a TV Com é uma TV democrática. Sim. Aqui, cada um tem o direito de falar aquilo que acha que é o seu pensamento. Lógico. E responde... A liberdade de expressão e pensamento, ela impera aqui na TV Com, felizmente. E outro dia eu disse aqui, doutor João Domingos, que todas as críticas que nós fazemos aqui, elas têm a única e principal intenção de melhorar Lógico. A vida da nossa cidade. A gente Lógico. Não faz crítica aqui... Podendo nomes, né? Nada disso. Não, né? E não é. Quando a gente diz, nós não podemos colocar uma máquina em cima da ciclovia do Canal 1 porque está estragando o Canal 1, é porque certamente alguém que utiliza esse bem público vai sair prejudicado. Então que o jogo a nossa intenção é mostrar e trabalhar junto com os setores da... públicos para melhorar a cidade e a região. Lógico. E tanto que o João Domingos comentou, e logicamente o João Domingos deve ter passado por lá, ou algum informante falou e mandaram as fotos para a TV Com no dia, né? Tanto que depois os jornais, né, logicamente, as pessoas devem ter ligado para reclamar, né? Porque não existe jornalista em cada ponto da cidade, é impossível. Claro. E aí eles foi lá, fotografou, saiu no outro dia. Então, a TV Com noticiou primeiro, mas com certeza o papel demora mais tempo. Porque se você descobre o negócio 6 da tarde, às vezes você vai fotografar no dia seguinte e vai sair na outra edição. Então, às vezes, quando é uma coisa de emergência, um crime, um incêndio, uma coisa que, né, um jogo de final, demanda mais rapidez. Então, a TV tem essa questão de fazer a rapidez. O jornal tem a condição de informar melhor, porque o leitor está lá e pode explorar melhor. Sim. Dados, quem era, quem não era, tudo que a TV não tem. Hoje a informação é muito rápida, aliás, ela é praticamente em tempo real. Todos hoje possuem uma câmera, né? Possui um meio... Um celular que fotografa. Uma câmera, um celular e um meio de onde já publicar isso. Já manda para a TV Com, já manda para as outras TVs. Exatamente, exatamente. Bom, ontem tivemos um episódio triste, né? Um arrastão na entrada da cidade. E a Rita está querendo explorar esse assunto, a Rita da Ponta da Praia. Foi a primeira telespectadora que ligou aqui. Já temos outras 4 perguntas, vamos no decorrer do programa a gente vai começar. Mas eu achei esse assunto interessante, geralmente a gente deixa para ler as perguntas no segundo bloco. Mas eu achei interessante essa pergunta dela, então a gente vai comentar, e acho que o João Domingos e o Rafael são duas pessoas preparadas para responder, né? Tivemos um arrastão ontem, umas 6 e pouco da tarde, segundo a Rita da Ponta da Praia, eu também já tinha lido alguma coisa no G1, e esse arrastão foi na entrada da cidade de Santos, onde 4 carros, 5 carros foram aí... tiveram seus pertences roubados, e dizem que as pessoas estavam enfurecidas, estavam meio tipo loucas, os delinquentes, né? E a Rita pergunta, por que se não se sabe que ali tem sempre assalto, se não põe duas viaturas ali, a mesma, né? Coisa. Então, não, a Rita, ela falou, por que não põe umas viaturas ali, se sabe que a entrada da cidade o carro para, o semáforo é demorado, e meio, é um pouco extenso, né? Que se demorado, se amava, porque não põe uma viatura de polícia lá 24 horas, tal, faz uns alambrados ali naquela região mais perigosa, faz uma passagem e tal. Enfim, ela põe uma série de coisas aqui importantes, né? Então eu queria saber de você, João Domingos, e ela também dá uma opinião também, por que não põe 2 viaturas de polícia em cada bairro, né? Para ver se tá esses roubos que estão acontecendo de bicicleta, essa coisa toda. Por que não põe, na sua opinião dela, 2 viaturas na Ponta da Praia, 2 no Embaré, 2 do Gonzaga e tal. E ela diz ainda aqui, né, que dinheiro para construir estádio com o Mané Garrincha já tem, mas dinheiro para viatura
seguro não tem. Então ela não entende muito bem, então ela gostaria da posição de vocês aí sobre esse problema dos arrastões que estão começando em Santos. Antes era só São Vicente ali na Imigrantes, Praia Grande, aí começou tendo agora já na Pitangueiras e agora vindo para Santos. Daqui a pouco, né? Daqui a pouco vai complicar isso aí, hein? Eu estava conversando antes de iniciar o programa com o Dr. Rafael e nós estávamos abordando exatamente a questão da violência urbana hoje que impera, não é só aqui em Santos, São Vicente, não, é no Brasil todo. Se você pegar os jornais ou assistir programas nos noticiários de televisão, você vai observar que a violência ela está generalizada no país todo. E a violência, ela é uma consequência de uma série de fatores. É o sujeito que está desempregado, é o sujeito que... não recebeu formação de educação. Não tem educação, tem problema familiar, não tem onde morar, enfim, uma série de um conjunto de questões sociais que envolvem essa violência. Quer dizer, o que acontece? O sujeito está com uma dificuldade e tal, aí vai assaltar, acaba no desespero, acaba indo assaltar. É evidente que existem muitos malandros, muitos profissionais do roubo, do assalto, do furto e tudo mais. Existem muitos profissionais. Mas o que a gente observa hoje é que a população está efervescente. Você nota que hoje a situação social do país está efervescente. Por quê? Porque as decisões, as medidas que vêm sendo tomadas pelo governo não estão satisfazendo a população, então a população vai para a rua, assalta, rouba, põe fogo em ônibus, quebra, que nem aconteceu a semana passada, aqueles indivíduos num carro preto que saíram estilingando os vidros blindados de lojas e de agências bancárias. Quer dizer, então tudo isso aí está criando um clima que traz preocupação. Eu vivi a época de 1964. Eu vivi essa época. É esse mesmo clima, seus amigos? O clima de hoje está muito semelhante. E eu acho que o governo está perdendo o controle. O governo federal está perdendo o controle econômico do país, judiciário, porque permitiu que o Supremo Tribunal Federal fizesse aquela pouca vergonha que foi feita lá no julgamento do Mensalão. Uma das poucas instituições que ainda nós tínhamos alguma confiança. Lógico. Essa confiança se esvaiu pelo ralo. Então você veja que tudo isso aí, sabe, vai acumulando, e a gente acaba assistindo o quê? O dia 22 está marcada aquela manifestação... Em favor de intervenção militar. Em favor de intervenção militar. O que não é bom isso aí. Não é bom, porque vai criar uma animosidade maior. Uma desestabilização. Vai desestabilizar, entende? Agora, o que também nós não podemos aceitar é uma imposição que o partido que está no poder quer fazer da sua prática política. Exatamente. O poder pelo poder. Eles não lutam por assumir as posições políticas para governar. Não. Eles querem o poder. É só o poder. Eles querem o poder pelo poder. Então, isso aí é um negócio muito grave. Nós estamos ali no fio da faca, no fio da navalha. Se aparecer alguém, algum doido que coloque fogo, vai pegar fogo de novo. Se aparecer alguma pessoa com vontade de tomar... Olha, vai acontecer.
Eu dizia, desculpe lhe cortar, já lhe cortei, doutor. Isso. Eu dizia para o senhor o seguinte. À vontade. Que nós vivemos aí há quase 20 anos a democracia. Experimentamos a democracia há quase 20 anos. E nunca, em nenhum dos períodos dessa democracia, houve esse ânimos da população. Nunca. Então, eu tenho muito medo do que pode acontecer. Com relação às vossas palavras sobre segurança, de uma forma geral, não tenho nem o que acrescentar. Eu assino embaixo o que o senhor disse. Falando especificamente do que a telespectadora nos perguntou, que é a questão da entrada da cidade, eu às vezes me sinto muito ridículo de discutir esse tipo de assunto, porque parece que isso nunca aconteceu, parece que isso é uma novidade. Então, cada vez que eu sento para discutir com alguém o problema da criminalidade na entrada de Santos, ou na criminalidade do túnel da Vila Zilda, ou nos semáforos de São Vicente, eu me sinto tonto, porque isso já acontece desde que eu me conheço por gente. E sempre no mesmo lugar. No mesmo lugar. Sempre no mesmo Ou lugar. Ou seja, muitas vezes a gente está tratando isso como novidade e não tem novidade nenhuma. Mas a gente tem que entender que a entrada da cidade de Santos é mais fácil de conter o problema que em São Vicente, bom, né? Isso aí, nós temos órgãos específicos, isso. Técnicos, que devem resolver isso, seja a Polícia Civil investigando os crimes, seja a Polícia Militar trabalhando de forma ostensiva. O coronel da Polícia Militar, ele fez uma explicação aqui, que São Vicente são 7 entradas a imigrantes, né? 7 entradas dos dois lados seriam 14 entradas, mascarinha de Moraes e tal. 14 entradas, uma viatura por cada 8 horas, 14, vezes 3, seriam 42 viaturas, né? Ou 42, pode ser uma viatura, 42 pessoas. 42, cada um com 2 ou 3 homens, seriam 8. Não tem efetivo. Tem. É por isso que a minha crítica não é direcionada à Polícia Civil, à Polícia Militar ou a algum órgão. A crítica é direcionada ao poder público em si, porque, horas, se há 20 anos assaltam ali e o policiamento não dá conta, alguma coisa tem que ser feita, poxa. Porque senão acontece o que nós estávamos conversando. A população vai apanhando. Chega uma hora que ela cansa de apanhar, se revolta e acaba optando pela pior condição. Fazer justiça com as próprias mãos, aquela coisa toda. Ninguém quer isso. É. Um país decente não pode viver uma insegurança dessa. Né? Agora, desculpe se parece um pouco radical a minha posição, mas é que, poxa, há 30 anos eu ouço os mesmos problemas com relação a esse assunto. E, caramba, ninguém conseguiu mudar uma vírgula. Às vezes faz falta um Erasmo Dias, né? Um cara que dá chute na porta, né? Porque realmente hoje em dia... O Erasmo Dias era parte de 1964. Não, mas às vezes... A origem foi ali. Faz parte, né? Foi da Revolução, viu? Mas se deixar muita moleza para os caras, vão tomar conta de tudo, né? Mas é o que está acontecendo. É o que está acontecendo. Acho que nem hoje nem 800, mas também se deixar muita moleza, né? Entendeu? Fica complicado, né? O que acontece hoje é que se a polícia age como tem que ser... Vai todo mundo para a perícia. Aí vem direitos humanos, coitadinho do bandido. Imensa, Vocês deram um tiro, pegaram no bandido, uma bala perdida pegou no bandido. Quer dizer, então, hoje... Fica difícil. A polícia deve estar cerceada. A polícia deve estar cerceada do seu direito, né? Porque qualquer coisa que o policial faz dá problema, né? E mais ainda, com uma série de medidas que o governo federal tem tomado nesse sentido, beneficiando bandido, dando bolsa para vagabundo que está na prisão, bolsa presidiário, beneficiando o bandido e depreciando isso? A polícia. A polícia, principalmente a polícia militar, hoje ela sofre por parte do governo federal uma perseguição velada. Sim. Porque eles têm um entendimento de desmilitarização, aquela coisa toda. Bom, começa pelo desarmamento que aconteceu. Na população. O objetivo deles era exatamente esse. Porque uma população
sem armas, ela não tem como reagir. Exatamente. Inclusive, aqui é uma... Desculpa te cortar, ô Filete. Aqui é um desabafo que eu quero fazer. Eu tenho recebido inúmeras reclamações que aqui em Santos, especificamente a Superintendência da Polícia Federal de Santos, não tem liberado o registro de arma de fogo para as pessoas. E é óbvio, e para as pessoas que preenchem os requisitos. Tem direito de ter. Então eu tive lá outro dia no meu amigo da Falcão Armas lá na cidade, e ele estava dizendo, eu vou ter que fechar as portas. Acabou o negócio dele. Né, porque, veja, o cidadão de bem vem aqui, preenche os requisitos da legislação, chega na Polícia Federal quem é que vai autorizar, não é o porte, adquirir uma arma de fogo para você ter dentro da sua casa lá. É o registro da arma de fogo no seu nome. Eles têm indeferido todos. Aí você vai na justiça, a justiça também indefere. Então, quer dizer... Aí tem que entrar como... Isso. Aí o cara que é de bem, ele tem que falar que ele pratica tiro, né? Aí ele vai lá num clube... E muitas vezes filia... tem assim, não, ele não tá conseguindo. Aí ele vai lá, se filia num clube e tal, aí arruma a carteira, depois de 2-3 anos, a competição, isso, ele consegue uma arma. Só que às vezes o empresário não tem tempo. O cara tem que cuidar da empresa dele, tem que viajar, família, esporte, religião. Sim. Chega uma hora, o cara não tem tempo de fazer... Esse tal. Então é uma coisa. E você, eu vi você chegando aqui na TV Com, carro, malinha e tal. O cara, se for o beliante que fosse assaltar, ele sabe que a chance de você estar armado é 0%. Zero, não, zero. Porque zero, se a polícia te pegar cumprindo a lei com arma, você vai é inafiançável, sim, né? Sim, sim. Então, sim. Por exemplo, eu tinha um 380, tinha porte, tudo, fiz vários cursos, tudo, nunca tive problema nenhum, andava com ele desmuniciado, tava normal, tranquilo, ia viajar e tal. Tiraram, ou seja, tive que guardar a arma, né? Para um uso domiciliar, quer dizer, tal. Aí você vai, por exemplo, você viaja, você vai, por exemplo, levar cachorro para São Paulo em exposição, viaja toda hora, vai para congresso e tal. O cara chega para você, ele vai se assaltar, a única chance sua é se seu carro for blindado. Porque se não for, amigo, esquece, mas ele sabe que você não tem arma. Mas isso aí, você veja bem, isso aí é uma política federal. Sim, faz parte dessa política que eu estou dizendo. Faz parte, toda ela faz parte dessa ditadura que eles estão querendo nos impor. Entendeu? Eles perderam o referendo do desarmamento, né? Perderam. E agora, o que eles estão criando? Dificuldade para impor o que eles gostariam que houvesse. Exatamente. Então foi pena mais dura. O cara foi pego com uma arma roubando, 30 anos de cadeia. Sim. Aí, beleza. Ou com uma arma ilegal, não registrada. Aí, beleza. Faz um tal. Aí põe pena dura. Agora não adianta, porque o que acontece? A vagabundagem com arma, com metralhadora, com não sei o quê. Você vê aí no tal. Outra coisa que eu queria discutir com vocês... Os bandidos estão armados. Outro que eu queria... E as pessoas de bem desarmadas. É o que acontece hoje nesse país. Outra coisa que eu queria discutir com vocês aqui. Está passando esse filme até muito bom, alemão, né? Que é o filme que passa 2 dias antes da tomada da favela do Alemão, né? Filme nacional, muito bom. Eu não tive a oportunidade de ver ainda. Estreou quinta-feira. Quinta-feira, até um abraço pro meu amigo lá, dono do Rox, né, que completa 80 anos, pro chileno, aquele pessoal todo, que o Rox completa 80 anos de cinema de rua, né? Excelente então, cinema. A gente fica muito contente com tal, mas demonstra o quê? Que realmente a população tá desarmada, né? População desarmada, e o que acontece? Cada vez a bandidagem com mais arma, então fica muito difícil da gente, até da polícia, combater metralhadora, combater... Então, e você... O bandido tem arma mais pesada do que a própria polícia? Sim. Quer dizer... Porque muitas vezes, doutor, até uma informação técnica, muitas vezes, ou na maioria das vezes, o bandido acaba tendo a arma de maior calibre, de maior poder de fogo do que a polícia, por uma imposição legal, inclusive, porque a polícia não tem autorização ou não tem, a lei não permite que eles utilizem certos tipos de calibre, que são os chamados calibres que são só das Forças Armadas. É. Né? Então, mas o bandido tem. Mas o bandido tem. Então, poxa vida, eu não entendo essa classificação. Porque hoje você pode comprar uma calibre 12 ou uma calibre 380 e não pode ter uma .40 ou uma 9mm, porque a .40 é de exclusivo das forças de segurança. E a 9mm das forças do exército, da aeronáutica, né, das forças armadas. Veja, então quer dizer, o policial militar, que é o fronte da questão da bandidagem, vai com ele 30, não pode ter... Vai com revólver 30. Hoje melhorou muito, né? Hoje as armas da Polícia Militar do Estado de São Paulo são armas novas, armas boas, enfim,
Mas não está competindo com as que tem para ir no futuro. Mesmo que se quisesse, deveria haver uma mudança da legislação, porque muitos calibres não podem ser utilizados pelas polícias. É, então é só para ilustrar algo a mais dessa conversa que a gente está tendo aqui. Continue ligando para o 3014-2341. Vamos ao breve intervalo, é muito rápido, continue com a gente. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato. Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês. No Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. Venha conhecer o Quiosque Point das Tribos, oferecendo o que há de melhor na gastronomia japonesa. Além de sushi, sashimi e yakisoba, você encontra porções variadas, lanches e o melhor temaki da região. Venha conferir, Avenida Ayrton Senna da Silva, 35A, Quiosque do Itararé. Delivery 3013-5149. Point das Tribos. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Olá, família! Eu sou o Dr. Família e estou com você de segunda a sábado, às 18h30, aqui na TV Com, canal 11. Olha, toda semana um tema diferente para abençoar a sua vida e a sua família. Não esqueça, de segunda a sábado, às 18h30, Família é um projeto de Deus. Buffet Maison Vanout, um novo conceito em festas. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos. Aniversários, casamentos, confraternizações e festas infantis. Venha conhecer nossos ambientes e faça seu orçamento. Buffet Maison Vanout, Avenida dos Bancários, 42. Olá, amigos. Mais uma vez eu convido para que você continue nos acompanhando no nosso ACS na TV. Todas as quintas-feiras a partir das 20 horas, com reprise ao domingo a partir das 11 horas. Eu espero você. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Oficina Frota Vento conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Vento, localizada na rua João Éboli, 57, em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Vento. Estamos de volta no segundo bloco do TV Com Debate, nessa segunda-feira, dia 17 de março, com a presença do cirurgião dentista João Domingos Neto e do Dr. Rafael Vita Costa, advogado, também os dois comentaristas nessa casa. Temos várias perguntas. A Nívia gostaria que comentasse, a Nívia do Gonzaga, que nós comentássemos sobre o arrastão de ontem, né? Então, antes é a falta de policiamento. Acho que ela perguntou isso, a pergunta, com certeza, antes de a gente, da gente ter discutido. Da pergunta da Rita também, então um abraço para a Nívia, mas já falamos disso aqui. O Rogério Santos pergunta, é brincadeira, cadê o timão, né? Para perguntar para três santistas aqui, de quatro, certeza, bom. Eu acho que o timão já foi nesse campeonato, já né? Já foi, a gente não precisa mais falar dele. A minha campanha para os corintianos que estão vendo aqui, um abraço para os corintianos que estão vendo, é volta a Passarella. Eu acho que o Passarella tem que me ajudar o Tite. Passarella e Tite, né? Naquela dupla, entendeu? Acho que depois do Passarella, a gente podia usar o Nelson Fernandes.
Nelson Batista, né? É o Nelson Batista, isso. Nelson Batista, então, pausa para trás. E depois o Adilson, professor Pardal também acho que podia ficar na supervisão. Entendeu? Então, acho que... volta o Oswaldo Brandão logo. Ressuscita o Brandão e volta o Oswaldo Brandão. Cadê o Timão? Não me diz. Está perguntando para o Rogério Santos. Vê bem. Da ponta da praia. Os corintianos não diziam, vai Timão, vai. Os jogadores o que fizeram? Foram? Tá certo. Foram. A Paula do Gonzaga, um abraço para a Paula, nossa telespectadora Cida aqui. Gostaria que vocês comentassem sobre a enorme quantidade de ratos na cidade. Principalmente quando chove os ratos, né? E também sobre os mendigos. É, questão aí hoje na Tribuna do Leitor, né? A ONG Santos, o professor Cláudio Guimarães, todas as ONGs aí da Baixada Santista fizeram manifestos para mandar para os secretários, e também eu recebi isso aqui para comentar na TV Com. Um abraço para as ONGs. E hoje saí acho que 3 cartas na Tribuna do Leitor, também tem algum comentário no Jornal Metro, né? Sobre o enorme número de desabrigados em Santos, né? E a gente sabe que é difícil a lei, por exemplo, o advogado vai poder falar melhor, o doutor Rafael, sobre vadiagem, porque às vezes se o cara não tiver emprego, ele não é vadio, né? Se não tiver emprego para 10 mil pessoas na cidade, se tiver 12 mil pessoas aqui, 2 mil estiverem na rua, você não pode mandar o cara, porque ele não é vadio, não tem emprego. Então, para você provar a vadiagem é meio complexo. Mas as pessoas estão reclamando que o número tem aumentado. Outro dia um jornal local fez uma entrevista, fez um levantamento, acho que são 956 por alto aí que estão na cidade de Santos, metade da região e metade de fora, né? Então é um problema social do país, não é só da cidade, né? Tal, e é um pouco difícil para a prefeitura também resolver esse problema. E também a quantidade de ratos na cidade, né? A Paula está falando aqui que quando chove o número de ratos aumenta também. E também aqui a Núbia comentando sobre o rato, a Núbia do Ponto da Praia. Então temos a pergunta da Núbia e da Paula, vamos responder numa só, né? Sobre o... Quer começar? Ou... Vamos lá. Vamos começar agora com o Rafael. Sobre a questão dos ratos, isso aí já também é um problema que se estende há algum tempo na cidade, né? A telespectadora tem razão, quem anda pela cidade, principalmente pela praia, ou pelo perto do cais ali, entende o que ela está dizendo, sabe que a situação é essa. Eu acho que a prefeitura deveria olhar com mais carinho para essa situação. Tanto é de muito tempo essa situação, que nós temos aquela velha e clássica história do Oswaldo Justo, que colocou os gatos na praia. Então, para a gente ter noção de há quanto tempo que se discute isso. Aí você tem uma solução, né? Precisa juntar aí alguns técnicos que vão apontar qual é a solução, mas ela tem razão. A prefeitura precisa olhar com mais carinho sobre isso mesmo. A segunda questão era sobre os mendigos, né? A Paula das duas. Nós falamos na última vez que eu estive aqui, Filete, exatamente sobre isso. A cidade de Santos é uma cidade que ela tem, por história, ser uma cidade acolhedora, onde as pessoas são bastante benevolentes, e ela tem uma estrutura física que acaba dando condições para essa questão da mendicância, que é, por óbvio, uma questão social e que precisa ser enfrentada dessa forma. A gente estava falando também, eu usei o exemplo naquele dia, de Macaé, que foi uma cidade que sofreu com esse boom imobiliário e esse boom industrial e empresarial, e muitas pessoas foram para lá para tentar a vida e acabaram não conseguindo e vivem hoje nessa situação de mendicância. Me parece que isso que está acontecendo já é um reflexo um pouco dessa situação que a gente vem vivendo. Então, serve de alerta para os órgãos responsáveis da prefeitura acenderem a luz amarela e tentarem, de uma forma, obviamente, humana, tentar resolver essa questão. Então, eu acho que a gente deve também olhar com bastante carinho sobre isso. João Domingo, a pergunta é da Paula e da Núbia sobre o excesso de moradores de rua e também da Paula sobre os ratos da cidade. Bom, nós havíamos comentado como tem mendigo, puxa vida, como tá cheio de mendigo pelas ruas da cidade. Se você for ali pelo Gonzaga, né, a gente que praticamente vive o dia inteiro ali circulando pelo Gonzaga, que você vai encontrar de mendigo dormindo em porta de loja, embaixo de marquise, é um festival. Agora, a gente não vê a prefeitura fazer nada ali. Nada. Não vejo. Eles dizem que fazem
comandos, cadastramento, aqueles, né? Cadastramento, e que a Guarda Municipal vai e recolhe. Eu não vejo isso. Eu também não... Eu vejo o dia inteiro eslargado no chão, dormindo, ou então pedindo dinheiro para quem está estacionando seu carro e tudo mais. Agora, esse governo já tem 1 ano e 3 meses. Há mais de 1 ano, eu escuto a secretária de Ação Social, ou qualquer outro que nome que eles queiram dar lá, mas ação comunitária, ação social, que nós estamos fazendo um plano, nós estamos fazendo um plano. Bom, peraí, 15 meses, será que você não consegue... Pelo menos mapear o que está acontecendo. Fazer um plano para atacar isso aí. Não, mapear já mapearam, né? E procurar resolver. 900 e pouco, mapearam. Então, eu acho que isso já estava na hora, já é tempo até demais. Daqui a pouco acaba já esse governo que está aí e não resolveram nada. Está na hora de se mexer. Vamos se mexer, vamos resolver os problemas da cidade. O Paulo Sérgio Boqueirão, depois de muitas críticas ao prefeito no início do seu mandato, um abraço, Paulo Sérgio. Voltamos a elogiá-lo pelas obras que estão andando, como concha acústica, quiosques e Museu Pelé, entre outros, né? É, eu acho que o primeiro ano é aquele ano que a pessoa tem que organizar, mas depois tem que... Eu acho que a cidade tem tudo para evoluir, né? Tem aí os teleféricos, tem aí o túnel para a Zona Oeste, o túnel para o Guarujá, que é uma coisa que está há anos para sair isso aí. Tem também o projeto da evitar as enchentes, Santos Novos Tempos, na Zona Oeste, que está andando. Esse que eu gostaria muito de ver sair, porque... Isso é muito importante para a Zona Oeste. Muito importante, né? E é um outro problema crônico que também a gente já discute há 50 anos e ninguém resolve. As enchentes na Zona Oeste, bom, a ligação para o Guarujá, a ligação mundo, para São Vicente, a ligação para o Você falou 13 projetos, no mínimo 10 desses 13 já tem aí 40 anos que a gente está falando. O VLT vai sair, mas, entendeu? Olha aqui, Filete, você falou aí do projeto lá de acabar com as enchentes da Zona Noroeste. É, que eu peguei aqui o Paulo Sérgio que está elogiando aqui e tal. Veja bem. Aqui, vamos aqui, Gonzaga. Gonzaga aqui. Toda chuvinha aqui, dá o Gonzaga inunda todo. Marechal Deodoro. Não resolvem. As galerias dali do Gonzaga têm 60 anos. Ou mais. Não é só Gonzaga, Campo Grande, Marapé, são galerias todas subdimensionadas. Mas o poder público, o poder executivo, ele não quer fazer buraco e enterrar cano, porque isso aí não aparece. Exatamente. Entendeu? Existe um orçamento para a limpeza dessas galerias tal. Estão sendo feitas, né? Porque quem fiscaliza, porque realmente a parte de limpeza da cidade está bem. Parte da cidade, por exemplo, que a Terra Confaz na praia está indo bem. A parte de tal, mas realmente quem fiscaliza por exemplo, essas ligações subterrâneas, porque nós temos que ver como está lá embaixo também, se não está entupido. A população também tem que ajudar não jogando lixo na rua. Isso com certeza. É uma colaboração geral, não é só da prefeitura. Vamos ver agora se essa lei aí que foi aprovada vai virar, né? Vai funcionar como tem funcionado no Rio. Eu estou ansioso para ver a fiscalização na rua, porque esse projeto de emenda, esse projeto aí é uma emenda feita no nosso diretor, código, né? Código de Posturas Municipal, que data de 1968. Lá no código está tudo isso aí previsto. Só não previa valor de multa e como seria feita a fiscalização. Atribuíram valor. Que foi exatamente o que o vereador fez. Ele fez uma emenda ao Código de Posturas. Já existia. Isso é aquelas leis que ninguém segue, né? Não, existia, mas o município não tem como cumprir. Não, o Brasil tem essa história de que a lei precisa pegar. Isso é um absurdo. Não é que precisa pegar, mas quem vai fazer a multa? A PM já só fazer carregada. Não, a PM agora, não é a PM que vai fazer isso. Mas você vai fazer quem? A Guarda Municipal? Aí você vai falar, pô, mas tem. Agora só você não tem que ver os da rua, não sei o quê, tem que cuidar da praia. Então, quem que vai ter vai se sobrecarregar com mais uma função? Esse é o maior problema. Se nós tivéssemos
educação, isso não aconteceria. Não aconteceria. É. Não tinha tanto, se tivesse educação, moral e cívica, realidade, não teríamos tantos assaltos, progresso, tantos roubos, não teríamos tanto superfaturamento de tantas coisas, né? Então é realmente. Sobraria mais dinheiro, aquela cadeia que a gente já conhece. A Coreia aí, dona da Kia, dessas aqui. Grandes marcas, investiu 40 anos na educação para ser um tigre asiático. Nós temos que investir na educação, nas crianças e tal, né? Então esse é o maior problema. Acabaram com a cadeira de moral e cívica nas escolas. No nosso tempo, nós sempre sexta-feira, no mesmo tempo ele existia. Acabaram, tinha isso. Cantava o hino nacional. Nós sabíamos de qual o hino da bandeira, o hino do nacional, o hino da república. Tinha moral e cívica. Tinha fanfarra escolar, em todos os colégios quase tinha aquelas disputas, hoje tem alguns. Hoje o aluno de 8 anos joga a cadeira na professora, como aconteceu aqui na prefeitura de Santos. Tem uma pergunta sobre isso aí. Olha aqui, hoje o que você vê é este partido que está governando o país, os seus seguidores, e aí aqui eu vou especificar, o governador do Distrito Federal. É o Queiroz. Mandou fazer as camisas dos alunos vermelhas do colégio, camisa vermelha para os estudantes, com o desenho do estádio Mané Garrincha. Só falta botar foice e o martelo. Não, só falta colocar foice. Isso é uma vergonha. Agora, você acha que ele vai estar interessado em que os alunos aprendam moral e cívica? Não vai. Essa camisa está no pacote do preço do estádio, que o estádio foi superfaturado, mas diz que o estádio Mané Garrincha foi o estádio mais caro que saiu, né? Teve vários aditamentos. Será que a camisa está pelo menos no valor do estádio? De repente a gente pode ficar um pouco mais contente. Se fizeram camisa pro estado todo com esse valor, a gente vai ficar um pouco mais contente, né? Porque fala, pô, gastamos no estádio, mas fizemos camiseta para todo o estado. Agora, dá para fazer camiseta pro mundo. Dá para o mundo. Pro mundo. Até para os clientes que vierem aí, né? Não. Dá para distribuir camisa uns 2 anos lá na Brasil. Os absurdos. Não, nós no estado todo. Os absurdos que o tribunal encontrou foi que cobraram frete de material para ser entregue lá no estádio, que a distância era 2 quilômetros, eles colocaram 200 quilômetros. Uma vergonha. Esse país aqui está vergonhoso. Se juntasse tudo de ruim e de podre que tem nessas obras superfaturadas aí da Copa, daria para bastante gente afundar nessa lama toda. Pô, 200 quilômetros foi de Portugal para Espanha. É o cimento lusitano. A distância foi 2 quilômetros, eles cobraram 200 quilômetros. Você vê que é absurdo. O Uriel Vilas Boas, nosso grande Uriel aqui, mandar um abraço pro Uriel aqui. Meu amigo. Nosso vizinho. Amigo aqui. Vizinho. Meu Uriel Vilas Boas, ele é santista, Uriel, né? Santista. Tá aqui, Uriel. Minha solidariedade ao viver de pela eliminação do Corinthians. E conto com a sua ajuda no campeonato. Abraço, parabéns pelo programa. O Santos não vai ajudar, não, Uriel. Ajudazinha que nós temos. É a defesa reserva que nós estamos jogando aqui. Não a vai ajuda ter... foi do juiz no jogo com a Ponte Preta. Foi uma vergonha aquilo lá. Não, ele tá falando aqui então, que o Santos tem que ajudar, não. Tem que chegar aqui na Vila Belmiro e ganhar o jogo no domingo aqui. Palmeiras. Entendeu? Mas o Palmeiras está de parabéns. O Palmeiras faz 100 anos e eles estão querendo arrumar um título para ele. Eu estou achando que o Palmeiras não está isso tudo aí, não, viu? Só se o Santos tirar o pé. O Paulista, como o Muricy Ramalho falou, não mede nada. Se você for campeão paulista e for jogar o brasileiro, você pega sétimo, oitavo. Tem que contratar. Mas se você for. Vai ter um intervalo muito grande agora para os campeonatos, né? Então vai. Mas eu não concordo com o Muricy falou assim. Ele falou: se você pegar o campeão paulista e jogar com os campeões de outros campeonatos, eu acho que o campeão paulista ganha. É que os outros times do Rio, de Porto Alegre, do Paraná, eles se reforçam também. Então, assim, se jogasse com o mesmo time, o campeonato paulista poderia ser parâmetro. Só que, vamos supor, o Internacional vai mal lá no Sul, contrata 5 pessoas. Se você tem que estar sempre contratando. Mas o Santos, graças a Deus, está com uma safra de molecada aí que está muito bem, né? Uma safra boa que... O time tá bom. O Cosme na Ilha Branca, um abraço pro Cosme aí, mandar um abraço pro Ed também, eles que são nossos porta-vozes aí da Zona Oeste, né? Infelizmente o governo federal não está nem aí para os brasileiros, porque nos estados do Nordeste, como o Maranhão, onde está a cidade mais pobre do Brasil, passam necessidade, enquanto alguns políticos corruptos ficam mais ricos com a verba pública. É, o Cosme tá aí
compactuando com... O Maranhão é, de fato, um cancro que existe no Brasil ali, né? Ele é talvez a imagem mais pura do que coronelismo. As políticas... É um dos, né? Então, não, é o que eu digo. O Maranhão talvez seja a imagem, aquele que mais reflete o sangue mais puro, quão ruim é esse estado que se encontra lá. Então, lá você tem... todas as pontes têm o sobrenome do Sarney, o comandante da Polícia Militar, Sarney. Então, quer dizer, é por isso que é do jeito que é, o estado mais pobre do Brasil. Então, todo mundo concorda. Tem explicação, né? Então, aí, parabéns pro Cosmo, um abraço para ele aí, tá sempre participando também do nosso programa e tal. O Manuel, Filete, eu queria mandar um recado pro PMDB, para eles ficarem com ficha limpa. Não entendi muito, mas um abraço pro Manuel, que sempre participa aqui. Entendeu aqui, PMDB, ficha limpa? Será que tem alguma notícia aí de alguém, algum ficha limpa ou ficha suja que é pro PMDB aqui e tal? Eu não tô sabendo, mas de repente alguém que tá indo pro PMDB aí, que ele quer ou não quer, mas daqui a pouco a gente decifra isso aí. A Flaviana do Imbaré, parabéns pelo programa. Como foi sua viagem pra Argentina, Filete? Foi muito bom, eu fiz um congresso de 3 dias lá da Bayer, né? O congresso chega, café da manhã, depois palestra, depois mesa redonda, foi muito bom, né? Realmente foi um congresso, aí já saía para eles levar a gente para jantar, tudo. Realmente a Argentina... Não foi furtado, não, né? Não foi furtado. Eu tenho uns 30 amigos que foram lá e foram furtados. Eu andei no dia que eu tive livre lá, não tive problema nenhum. Fui na 9 de julho, ali na Califórnia, fui na Recoleta, Palermo, não tive nenhum problema. É. Eu já fui pela quinta vez na Argentina, né? Eu até fiquei um mês lá quando eu formei, fazendo estágio lá, tudo, porque esses países da América do Sul, eles têm uma vantagem. Eles não pagam imposto sobre material médico. Então, por exemplo, se você for comprar um ultrassom hoje de 80 mil, 40 mil é imposto. Isso para medicina, para veterinária, para odontologia. Até tal. Isso a gente está atrasado. Então, por exemplo, o João Domingos, se ele quiser comprar um ultrassom moderno lá para tal importado, ele vai pagar muito imposto. No Chile, na Argentina, material médico não paga imposto. Então, eles têm, não é que eles estão melhores. Até o mercado pet na Argentina está muito, muito retraído, né? Eu já fui lá na época que a consulta de lá era o dobro da nossa, né? Então, eles estão muito retraídos no mercado pet hoje em dia, né? Mas por quê? Porque eles estão com 30% de inflação, né? Uma série de problemas. A Cristina Kirchner decretou que quem fosse viajar, nós pagamos aqui 6,8% de IOF, né? Sim. Eles pagam lá 38% de IOF. Então, se o cara vier aqui comer um, gastar 100 reais no jantar, passar um cartãozinho, ele paga 140 na Argentina. É. Isso para não gastar dólar, uma série de problemas que estão acontecendo lá na Argentina. Então, e realmente não é bom para a gente, né? Porque a gente exporta, né, muitos manufaturados para a Argentina. Commodities é comum, né? Soja, um monte de coisa que vai para o mundo todo. Mas o manufaturado, aquilo que já vem pronto, o carro, 50% dos carros da Argentina são brasileiros. É. Então, eles estando ruim lá, eles deixam de comprar nosso carro aqui. Então, também, a gente tem que torcer para toda a América do Sul e todo mundo está bem, né? Porque se tiver uma crise, por exemplo, nos Estados Unidos, reflete aqui também, né? Então, Mas a Argentina também entra um pouco, não é verdade, doutor João Domingos? Nesse que nós falamos do Maranhão, porque quanto tempo que eles estão lá sob a égide do mesmo pensamento político, né? Não. Da mesma família, aquela coisa toda. Ou seja, os efeitos são sentidos, não é? É quase que matemático essa situação. Como né? Eles falam lá, falta la plata. As políticas, a alternância do poder, ela não é. Ninguém escreveu aquilo ali porque. Porque achou bonito. É porque existe todo... Altera uma constituição para continuar no poder. Exatamente. Os argentinos, eu conversei com muitos argentinos sobre essa questão política, e eles falam que a Cristina, ela é um pouco autoritária, né? E os comandados dela acham que ela está certa em tudo, né? Então ela pensa que está fazendo um grande governo, assim. É aquela pessoa que... Então acho que nós estamos vivendo a mesma coisa aqui. Estamos igual, né? Isso eu não fiz esse comparativo, mas aqui a inflação está 7%, lá está 30%, né? Então efeitos negócios, né? Oswaldo Casasco, o grande Oswaldo Casasco. O que vocês podem falar desse enorme quantidade de pombos na cidade? Esse animal transmite doença? Você não pode fazer nada, Filete? Olha, veja bem, Oswaldo,
poder fazer é se o poder público me contratar, sim, né? Eu estou fazendo os estudos pela Universidade de Santa Cecília lá, estou fazendo estudos há 20 anos, né? Temos até um certo mapeamento da cidade e tal. Mas é o que eu falo, precisa, por exemplo, estar no plano de governo do prefeito, né? Ele me procurou e nós colocamos isso no plano de governo. Como estava no plano de governo do Beto, da Thelma, só que quem está com a caneta não é o Beto nem a Thelma, né? Quem está com a caneta, no Fabião também tinha uma parte desse projeto, também mandou me procurando e tal. E eu ia fazer pela cidade, né? Pela universidade, se eles contratarem na universidade, com certeza eu sou chefe nessa área lá, eu, o professor Patella, o Chalub, todo mundo, nós vamos tentar ajudar, através da estatística e tal. Mas, se a universidade aqui de Santos tem trabalho e a prefeitura não nos procura, é porque eles têm outras prioridades, como saúde, educação e tal, e a gente tem que entender, né? Mas agora, essa questão dos pombos também pode ser encarada como uma questão de saúde pública, né? Nossa. Não, é uma questão de saúde pública. Eu sei que eu moro na Ponta da Praia e lá está terrível. Se você tem um trabalho sobre mendicância, vamos supor, sim. E não te chamarem, você continua trabalhando no seu ofício. Eu vou continuar fazendo pesquisa. Mas eu acho que se a prefeitura não olhar para isso também, vai chegar um ponto que depois... Quando fizeram o plano de governo, me procuraram, Rogério Santos, Gelasa, procuraram, pô, você pode fazer a parte veterinária? Fiz todinha, não trocaram nem a vírgula. E aos poucos eles estão tentando fazer. Agora, se eles não fizerem também, tipo assim, eu sou um humilde morador aqui, pesquisador da cidade. Agora, se não quiserem fazer, o que a gente pode fazer, né? É lamentável, né? Eu acho que teria. Eu acho que é lamentável, porque essa questão de pombo na cidade já chegou no limite. Pelo menos lá onde eu moro, a medidas, coisa é terrível. Medidas urgentes já deveriam ter sido tomadas e até agora não foram. O poder público está fechando os olhos para isso aí. É um problema seríssimo de saúde pública. E a problemática não é tão difícil, não. Com anticoncepcional, 10 dias, 6 vezes por ano. Então, o trabalho tem na cidade, mas algum dia eles vão procurar e nós vamos passar para eles os trabalhos, né? O Manoel Aparecida, João, não se esqueça que o PT paga essas manifestações de rua. Então, ele está falando que o PT paga essas manifestações de rua. Mas a Bolsa Black Bloc. Mas essas militares eles não vão pagar, não. Essa prova militar eles não pagam. Eles vão pagar pra gente. Não, Se eles pagam, essa eles não vão pagar. E a nível do Gonzaga, foi construir uma passarela para cadeirantes no canal 3, João Domingos. Mas ela precisa de manutenção urgente, pois está cheia de buracos. Então. Aí, prefeitura, mais uma. Rivaldo, você que viu o programa, hoje teve elogio aqui também. Mais uma. Tem mais elogios, teve elogios aqui do Paulo Sérgio, eu também falei das coisas que a prefeitura vai realizar esse ano, a gente espera, né? Mas essa ponte do canal 3 para os cadeirantes aí, nós podemos ajudar as pessoas e o programa está aqui para, não para criticar, mas para ajudar. Meu amigo Dr. Rafael, boa noite, um abraço. Muito bom, você tem muitas pessoas que simpatizam com você no Facebook e ligaram aqui o programa, passaram mensagens aqui. Um abraço pro seu sogro, Dr. Roberto Varela. Um abraço, tá firme ele? Tá firme? Tá firme, tá firme. Tá jogando o tenisinho dele, dando aquela corridinha? Tá, ele tá mais sossegado, o negócio dele é ficar na piscina. São empresários como esse que a gente tem que elogiar aqui na cidade. Com certeza. Né? Um abraço, Filete, um abraço, Dr. João Domingos. Foi um prazer participar aqui mais uma vez. Queria mandar um abraço para o Dr. André Luiz Simões Andrade também, que ele falou que formulou 250 perguntas e não mandou nenhuma. Então amanhã eu vou cobrar ele. O homem do Facebook. Então ele falou para mim que ia mandar e não mandou. Mas um grande abraço a todos e tenham todos uma boa noite. João Domingos. Boa noite, Violete. Boa noite, doutor Rafael. Boa noite, senhores telespectadores. E até a próxima vez. Estamos indo embora com Deus. Fiquem com Deus. Muito obrigado. E continue com a extensa programação da TV Com.